Dia Internacional da Mulher, data que vai ser comemorada agora, no próximo domingo. E que ações o Estado vai colocar em prática voltadas à comunidade? E é o que a gente confere agora com a capitã Marta França Moreira, diretora adjunta do Departamento de Direitos Humanos da Secretaria de Segurança Pública. Muito bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. Então, o que está previsto aí para esse domingo e vai acontecer esses festejos todos aqui na Redenção, né, no Parque Farroupilha? Isso. A Secretaria de Segurança Pública, em parceria com o Gabinete da Primeira-Dama e a Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, juntamente a convite do Poder Judiciário, tem um evento no dia 8, na Redenção, que marca o início da Semana da Justiça pela Paz em Casa. Então, a Secretaria de Segurança Pública, nessa parceria, apresentará os seus projetos, né, dos órgãos vinculados, que é Brigada Militar, Polícia Civil, Instituto Geral de Perícias e Superintendência dos Serviços Penitenciários. E que projetos você destacaria? Temos na Polícia Civil as delegacias especializadas no atendimento à mulher, onde a mulher faz o registro da ocorrência e é acolhida na primeira vez, né, para expor a violência sofrida. A Patrulha Maria da Penha, que atua juntamente e com interlocução com a Polícia Civil, retira essas medidas protetivas, as consideradas mais urgentes pela delegada, e já acompanha essa mulher vítima potencial de um possível femicídio. Após esse acompanhamento, né, a mulher ela continua sendo monitorada e, se o agressor se aproximar de sua residência ou local definido, ele é recolhido. O Instituto Geral de Perícias tem o projeto Sala Lilás, onde a mulher, para aguardar a perícia, ela fica em um ambiente separado de seu agressor, o que não acontecia antes desse projeto. Ela já era vítima, por exemplo, de uma exploração sexual e teria que aguardar a perícia no mesmo local que o agressor. Então, esse projeto, ele dá um melhor acolhimento a essa mulher que já foi uma vítima, para não ser revitimizada. E a SUSEP tem um projeto da Coordenadoria Penitenciária que eles avisam em tempo real a notificação para a Patrulha Maria da Penha e para a vítima quando o agressor que está no sistema penitenciário for posto em liberdade. Então, há uma rede, né, de proteção, de prevenção e enfrentamento à violência contra a mulher. Também tem o Observatório da Mulher, junto ao Departamento de UDGEL da Secretaria de Segurança, que eles fazem uma análise caso a caso, né, tem uma análise estatística qualitativa dos femicídios ocorridos no Estado, também lesão corporal e ameaças. Agora, no domingo, quando acontece aí os festejos do Dia Internacional da Mulher, como que vai ser feito assim, esse contato, né, com a mulher que vai estar passeando pelo parque? Como é que esses projetos vão chegar a mulher, ao esposo, aos filhos que vão estar acompanhando a família? Convidamos a população, né, não só mulheres, quanto os familiares, a comparecer na Redenção. Esse evento será das 10 às 14 horas. Estarão presentes os órgãos citados já da Secretaria de Segurança Pública, a Brigada Militar com uma viatura da Patrulha Maria da Penha e patrulheiras, a Polícia Civil com uma delegacia móvel, o IGP e a SUSEP com panfletos e informativos sobre os seus projetos. Também demais órgãos, Ministério Público com unidade móvel, Poder Judiciário, né, presente, já que está encampando também essa ação da Redenção, e demais órgãos convidados para esse evento. Perfeito, muito obrigado então pelos seus esclarecimentos, e a gente lembra novamente que no domingo, Dia Internacional da Mulher, haverá uma grande comemoração voltada à comunidade aqui de Porto Alegre e gente que, né, vier do interior, de outros estados, convidados a participar.